Bom dia, boa tarde ou boa noite, eu não sei qual é o horário que você vai assistir esse vídeo, mas o que está acontecendo aqui é no bom dia mesmo. Hoje é dia de alfabeto novo, lá no nosso quadro. Sim, nós temos um alfabeto novinho, mas antes, essa turma recebeu o desafio de entrega da letra e agora eles estão recortando e colando dentro da letra ou em cima da letra uma figura que tem o som da letra dentro da palavra. Quer visitar os grupos? Eu vou te mostrar e também vou te mostrar como tá ficando depois de pronto o nosso alfabeto lá. Muito bem, Lara. E essa figura, ela vai aonde? Essa figura que você encontrou, me mostra. Mostra a figura. Ai, que linda. Aham. E ela vai aonde? Ela vai em qual dessas letras? E agora a gente começou a montagem do nosso alfabeto novinho aqui. E lá dentro de cada letra tem uma figura que representa o som dessa letra. Quer saber? Essa atividade aqui, ela proporcionou aos alunos não evitarem e não espelharem a letra. Porque a colagem dessas figuras aqui foi preciso ser feita sem que eles espelhassem a letra, virassem a letra, colocassem ela virada. Eles estão trazendo agora, conforme estamos chamando na ordem alfabética, e cada um está analisando a sua letra e a sua figura. Aí no finalzinho eu vou fotografar porque ficou tudo muito lindo. Chegou numa situação que é muito boa, é ótima. Essa figura aqui, ó, eu vou mostrar mais pertinho para você, é um carro. O colega tinha colocado nessa letra aqui, ó, ele tava falando carro. Aí a prof disse, é carro. Bom, acontece que a colega da letra O encheu a letra O e ela tá bem linda. E aí eu tô perguntando para essa turma, qual é o outro lugar que eu possa colocar essa letra aqui? Alguém tem alguma dica? K. No K, na letra K. Eu coloco na letra K, será? Quem mais tem dicas? Você, que dica tem? P. Letra P? Posso colocar? Carro. Será que no P? É no carro? O P? Carro. O Z? Será? Mas o Z não tá aqui ainda. Tá com o G. O G? Por que no G? Por quê? Ah, no C! Eis que nós temos uma resposta aqui e eu vou aceitar, sabe por quê? Porque essa é a melhor resposta de hoje da manhã. Carro vai ter esse som aqui.